we stuck. Cause I'm running for the both of us, yeah. Your love got me stuck and you're not where we started. Erivelto, pode arriscar daí. Bateu Erivelto! Gol da Fênix! Tem emoção e tem bola no fundo! Redes! Levantamento de calcanhar, Pio bateu, vai entrando, olha o gol! Gol! O cruzamento na área, ela sobrou e o Erivelto bateu pro gol! Ela desviou da marcação e vai morrer no fundo! Mais a menos a equipe do Amazonas, hein? Dois expulsos. Levantamento, olha a sobra! Gol! Exatamente, Manaus fazendo valer e lá vem a jogada. Ali pela esquerda, a bola vai entrando e o gol! Gol! Do Manaus Futebol Clube! Erivelto faz mais um gol. Balada elástica, manda aí também. Primeiro lance, levantou, tiro de lá, tiro de lá e o gol! Gol do Manaus Futebol Clube! Erivelto Moisés, de novo voltou com Rosa, pro meio, passou, tiro de lá, lá vem Paraíba, bateu e o gol! Um abraço a todo mundo na grande Itacoatiara. Olha o toque pro Rosa pela direita. Bola boa, boa bola. Vai fazer, eu vou com você, garotão. Partiu, bateu e o gol! A ponta canhota deu certo. Lá vem o Gavião do Norte. Levantamento na boca, na botina. Toque e o gol! Gol do Manaus Futebol Clube! Erivelto. Don't even know how bad I want you. Don't even know how bad I want you. I'm running back to your love, but it ain't good enough. Cause I'm running for the both of us. I'm running back to your love, but it ain't good enough. Cause I'm running for the both of us. Passe feito pelo Erivelton, Pedro Costa. Dando os detalhes junto com a gente na TV FPF. Vem trabalhando, Erivelton vai invadindo a área. O cruzamento vem chegando. Gustavo Hermel, Stefano! Legends never die.
não domina. Erivelton fez o passe, Guilherme Santos deu o tapa dentro da... Otávio chama a participação do Erivelton. Vai levando camisa 11. Fez o passe, Otávio dentro. Pro Retrô. Já joga essa bola na frente. Tem o Erivelton. Recebe Renato, autor do gol do Retrô. Lançamento pro Giva. Recebe Raulisson, bateu em cima da marcação do Erivelton. Tá jogando muito.